Aqui os scanner baixa farol, tio. Caralho. Caralho, mano. Olha o efeito do farol aí. A 50 metros. Aí tá na luz alta. Todos os milhas acesos. É o disco voador? É o Chapolin Colorado? Tinha uma lâmpada queimada, eu nem tinha percebido. Alternador 200 amperes. Será que fica forte ou não?